Como é que é, pessoal? E sejam muito bem-vindos ao meu canal e sejam bem-vindos a mais uma simulação de corrida aqui no Pro Cycling Manager 20. Hoje temos mais uma clássica na Bélgica, é o Tour de Flandres desta vez. Portanto, durante a semana tivemos a Través da Flandres e hoje sim temos o Tour de Flandres, a Ronde van Vlaanderen. E cá está, este vai ser o percurso. Eu não sei se será o mesmo, mas será parecido. Tenho a start list, claro, já aqui carregada. E claro, todos estes ficheiros eu consigo através de um Discord que é o PCM World, onde existem bastante pessoas muito talentosas que colocam quer as provas, o percurso, quer as start lists para podermos utilizar. Portanto, um grande obrigado a eles, como é óbvio. E bem, como sempre, temos o máximo de 25 equipas. Vamos sempre aqui com esta equipa da casa, Sport Vlaanderen Bavoise, e vamos apenas assistir. E claro, também temos aqui as estrelas das clássicas: Alaphilippe, Kasper Asgreen, Christophe, Jasper Stuyven, Mats Pedersen, Mathieu van der Poel, Wout van Aert, que não esteve na prova de quarta-feira, Stephen Kung, Betiol. Portanto, como é óbvio, vai sempre haver espetáculo. E vamos ver o que irá acontecer nesta prova, claro. Bem, malta, aqui estamos ainda no início da prova, mas já temos aqui uma fuga com 14 ciclistas. Entre eles temos Nico Denz, temos Wojnowski, Becker, temos também Nassen, mas não é Oliver Nassen, eu pensava que era, mas não, talvez será familiar, não sei. Walsh, também aqui com a Beca. Loac Vliegen, este sim, também pode ser uma boa hipótese, caso a fuga vença. Luke Dobridge, portanto, alguns nomes assim interessantes aqui na frente, mas nada demais. David Godin está a tentar chegar e depois temos o pelotão com a Jumbo-Visma e a Daekhonic a tentarem controlar a fuga. E temos os primeiros ataques importantes. Ainda estamos a 148 km. Craig Anderson e Matteo Trentin acabam de atacar. Não vejo a razão de fazerem. Temos também o Wallace e Vermeersch aqui a acompanharem. O pelotão parece estar a deixar ir e com isto aproveitam mais. Madouaza também a atacar. E vamos ver o que é que estes ciclistas podem fazer, porque estes já são mais perigosos para o fim da corrida. Portanto, vamos ver se o pelotão vai dar muita margem ou não. Não me parece, mas quem sabe, claro. Estamos agora aqui a primeira subida com empedrado da corrida e vamos ver até que ponto isto vai afetar a fuga. E entretanto, após mais umas secções de empedrado, temos mais um pequeno grupo na frente. Não está muito longe, como podemos ver. E temos Timo Wellens, temos também Jacobs da Movistar, e temos alguns ciclistas que estavam na primeira fuga. Portanto, Wellens atacou para a frente, estão agora neste segundo grupo intermédio. Temos pouco mais de 2 minutos para o pelotão e temos mais ciclistas para trás. Vamos ver quem é que é. Temos Van Avermaet, que acabou de cair, portanto, este sim é um nome grande. Ofsteter também. Vamos ver se conseguem reentrar no pelotão. Parece que temos bastante quedas agora aqui no pelotão. Estão vários grupos aqui a formarem. Eu nem sei o que está a passar. Como podemos ver, Alaphilippe aqui para trás, num grupo de 30 unidades, com Van Avermaet, com mais quem? Genier, Mezieck, Oliver Nassen. Temos aqui à frente 15 ciclistas. Quem são eles? Temos Senechal, Asgreen, Dengenkolb e Van Garcia Cortina. Seb Van Marke, portanto, Wout Van Aert aqui com Stuyven, portanto, aqui mais uns ciclistas importantes. E depois temos a fuga ainda, 25 ciclistas, agora com 1 minuto e 12, 13. Portanto, não tem muita vantagem, portanto, vai ser difícil de aguentar a vantagem até ao fim. E este pequeno grupo de 15 ciclistas, vamos ver também se consegue aumentar a vantagem para o grupo de trás, que não acredito, que sinceramente, vá ser apanhado. Mas Alaphilippe já sem energia, portanto, um dos favoritos aqui pode perder esta volta devido a este pequeno corte neste grupo que aconteceu. Vamos ver. Estamos aqui então na penúltima vez que vamos passar pelo Kvaremont. Aqui uma subida de empedrado também com 4 estrelas de dificuldade. Portanto, é um sector que não é nada fácil e o pelotão já está aqui a menos de 1 minuto desta fuga. Portanto, a fuga não vai vingar. Só se houver algum ataque agora, mas não acredito. E lá está, fuga apanhada. E agora vamos ver quem conseguirá ficar na frente e que pessoas vão ficar para trás neste pelotão. E já estamos agora no Paterberg e temos Craig Ederson na frente, logo a seguir à anterior subida ele atacou. Temos Madouaz e Jacobs também. Logo atrás vem já um grupo de 11 unidades, mas foi apanhado pelo pelotão. Portanto,
apenas 3 seguidas na frente, com pouco mais de um minuto quase. Portanto, vamos ver se I can conseguem tell you alargar a one thing vantagem ou about não these quando sections estamos are nos últimos real challenges. 50 km Racers e have vamos had agora hell of para a o time this Koppenberg. morning. As we go E down agora this sim, hill, a corrida está-se a partir totalmente. Temos Sagan com Stuyven aqui num grupo a atacar, temos Trentin com Stibar e na frente Craig Anderson atacou também. it seems Portanto, a between corrida está-se a partir completamente de momento e vamos ver quem conseguirá ir para a vitória. E bem, rapidamente temos então 7 já ciclistas destacados do grupo dos favoritos. Como podemos ver, estes 7 ciclistas aqui na frente. Agora marcado ficou sem energia para trás. O pelotão ou o grupo dos favoritos está logo aqui atrás, mas por momentos ficaram na frente. Ainda estão os 3 na frente, os mesmos, Craig Anderson, Madouas e Jacobs. E vamos ver se isto, a corrida está mesmo lançada. Os da frente agora podem ter alguma oportunidade se este grupo cá atrás não se conseguir organizar para persegui-los. Contemos agora Langevelde a pôr um grande ritmo com Van Aert na sua roda e Stibar. E estão a criar já aqui um grupo, lá está. Nesta secção de empedrado acabaram de criar aqui um pequeno fosso e Van Aert com Stibar parece que se vão embora. E aqui estamos noutra passagem do Kruisberg e Stibar e Van Aert estão-se a chegar ao grupo da frente, com o grupo de trás agora a tentar com Thijs Benoot e Van Barle a chegarem esses dois e parece que vão conseguir. E portanto os três da frente já têm menos possibilidades agora, como podemos ver, estão apenas a 30 segundos de vantagem. Mas lá está, ainda temos mais umas secções até ao fim e vamos ver o que irá acontecer. E bem, malta, agora sim, últimos 20 km, penúltima dificuldade do dia. Kvaremont, temos aqui 7 ciclistas à frente, mais 4 atrás, que não têm tanta energia ao que parece. E estes da frente vão discutir a vitória de certeza. Portanto, a vitória está aqui na frente. E vamos ver: temos Van Aert, Stibar, Thijs Benoot, Jacobs, Craig Anderson, que esteve na fuga, Dylan Van Baarle acabou de chegar à frente e está-se a chegar com Nils Polite. E vão ser este o resto. Está tudo sem energia. Stuyven, Madouas, Betiol e Oliver Nasser ficarem para trás. E restam Van Aert, Stibar e Thijs Benoot para a última dificuldade do dia. E provavelmente será entre esses os três a vitória final. E vamos então para o Paterberg. Será que irá haver dificuldades aqui para algum destes três ciclistas? Pois Van Aert estava a parecer ficar sem energia, mas está-se a aguentar. E os restantes ciclistas desta fuga também estão-se a aguentar bem. 30 segundos para Nils Poggi e Dylan Van Baarle, que como podem ver já estão sem energia. Portanto, acabou-se as dificuldades. Agora é plano até à meta. E estes três, vamos ver se conseguem aguentar até ao fim. Temos 12,5 km. Isto vai ser uma luta renhida. E bem, malta, cá estamos nós, nos últimos 2,5 km. Van Aert parece estar sem energia na roda de Stibar, com Thijs Benoot também. Estamos a chegar quase à reta da meta, o último quilómetro. Vamos ver quem será o vencedor quando entramos no último quilómetro. Thijs Benoot começa o sprint. Eu vou mudar aqui de câmara. Vamos ver. E é para Thijs Benoot, não, Van Aert ao sprint. Vou de Van Aert mesmo em cima da linha de meta ao sprint. Bate Thijs Benoot e Zdeněk Stibar. E quem vem aqui atrás já sem energia parece ser Oliver Nasser no primeiro a chegar. Não, é Alberto Betiol com Oliver Nasser no quinto lugar. Nils Povet, Dylan Van Baarle e Craig Anderson no oitavo. Stuyven fecha nono. E para fechar o top 10 temos Valentin Madouasi. Parece que Wout van Aert fez um grande bluff nesta reta da meta, parecendo estar sem energia, mas ao sprint conseguiu bater Thijs Benoot muito bem e então é o vencedor deste Tour de Flandres. E aqui temos então o final desta prova em repetição, para ver como foi do outro ângulo, onde temos Wout van Aert, como podemos ver, sem energia. Portanto, chega ao último quilómetro, Thijs Benoot começa a sprintar, mas Van Aert responde muito bem e mesmo em cima da linha vence. Portanto, Van Aert com o seu sprint, com a sua força, ninguém o consegue bater e grande vitória para este ciclista. E bem, malta, assim foi mais uma simulação de uma corrida. Espero que hoje à tarde seja exatamente como foi aqui no jogo. Portanto, tivemos bastantes ataques, bastante emoção e uma corrida completamente partida assim que entramos no empedrado e nas subidas. Portanto, acho que vamos ter isso hoje também e vamos ver quem será o vencedor. E claro, não se esqueçam de deixar aquele gosto e subscrever se ainda não são subscritos. Fiquem bem, vejo-me no próximo vídeo. Até à próxima!